participar. Sintonize agora, fique em boa companhia. Em sua casa ou no trabalho, estamos juntos todo dia. Vem fazer a diferença. Essa rádio te convida, deixe a restauração entrar em sua vida e no seu lar, levando a palavra. Esse é o nosso compromisso, pregando sempre a verdade, ganhando almas para Cristo. Então venha restaurar, venha louvar, venha participar. Vamos juntos caminhar. Então venha restaurar, venha louvar, venha participar. Restauração está no ar. Queremos fazer um convite muito especial para você neste momento. Queremos convidá-lo a participar dos cultos na sede internacional da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. A nossa sede fica localizada na Avenida Farrapos, número 312, aqui no centro da cidade de Porto Alegre. Os dias de culto são: segunda-feira, culto de libertação às 15 horas. Nas terças-feiras, o culto de ensinamento e doutrina às 19 horas e 30 minutos. Nas quartas-feiras, 9 da manhã, a consagração da União Feminina, com um culto às 11h30 e um outro culto às 14 horas e 30 minutos. A consagração da União Feminina encerra às 16h30. Quinta-feira, culto da União Feminina da sede internacional às 15 horas. E à noite também temos, às 19h30, um culto de cura divina e libertação. Sexta-feira também culto à tarde, às 15 horas. Sábados começam a consagração para toda a congregação, a partir das 9 da manhã, com encerramento às 17 horas. E ao meio-dia nós temos a ministração da escola bíblica. E à noite, às 19h30, um grande culto a cargo da juventude. No domingo, nós temos também a escola bíblica dominical, a partir das 17 horas e 30 minutos. E à noite, 19h30, um grande culto público de salvação, cura divina e milagres. Você é muito bem-vindo em nosso meio. Venha e traga a sua família. Livraria Ramo da Videira. A Ramo da Videira é a editora, livraria e distribuidora da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. Fundada oficialmente em 2 de junho de 2008, é responsável pela edição, publicação, comercialização e distribuição de livros e materiais evangélicos, além de camisetas, bíblias e outros periódicos e produtos que de alguma forma divulguem a fé cristã. Todo o material de ensino que a nossa igreja tem utilizado em suas centenas de congregações e também em outras instituições evangélicas é produzido exclusivamente pela editora Ramo da Videira. Está localizada dentro do complexo da sede internacional da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração, que fica na Avenida Farrapos, número 312, no centro da cidade de Porto Alegre. Conheça nosso catálogo acessando ao nosso site ramodavideira.com.br. Para maiores informações, entre em contato com o nosso serviço de atendimento ao cliente pelo telefone WhatsApp, código de área 51 982 641 450. Ramo da Videira, nosso objetivo é abençoar a sua vida. Uma videira foi plantada para guiar muitos ao céu. Logo crescerão seus ramos,
pois foi regada pelas mãos de Deus. E os ramos foram longe, duas décadas crescendo. Muitas vidas Deus está salvando, muitas almas está restaurando. Isso é milagre, é restauração. Adorarei, pois o véu está
Não deixe ninguém tirar a tua atenção nessa noite. Aleluia! Sinta Deus neste lugar. Oh, aleluia! Eu li que o véu do templo se rasgou. Podemos adorar. Eu li que agora nós podemos adorar. Com aquele sangue que Jesus verteu ali na cruz, nos deu livre acesso pra entrar. Ninguém agora vai sentir por mim a tão real presença do Senhor. Sou sacerdócio real. Você não gosta de dar glória, sai de perto, porque eu vou adorar. Adorarei, cante. Adorarei, pois o véu está rasgado e eu posso entrar. Adorarei, adorarei, adorarei. Não me interrompa, quero vamos abrir a Bíblia então, 2 Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 13 até o 18. E vós, irmãos, não vos canseis de fazer o bem. Caso alguém não preste obediência à nossa palavra dada por esta epístola, notai-o, nem vos associeis com ele para que fique envergonhado. Todavia, não o considereis por inimigo, mas advertiu como irmão. Ora, o Senhor da paz, Ele mesmo, vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. O Senhor seja com todos vós. A saudação é de próprio punho, Paulo. Este é o sinal em cada epístola, assim é que eu assino. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Vamos começar então pelo versículo 13, todos leiam juntamente comigo. E vós, irmãos, não vos canseis de fazer o bem. É a primeira advertência, o primeiro ensino do apóstolo Paulo neste bloco de versículos que iremos estudar nesta noite.
Vós, irmãos, não vos canseis de fazer o bem. Por quê? O apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, insta a igreja para que não se canse de fazer o bem. Porque aquele que é crente, aquele que faz parte da igreja, é natural que ele faça o bem. No entanto, é muito comum que as pessoas cansem de fazer o bem. Por quê? Porque quando nós fazemos o bem, isto está incrustado no nosso ser, nós esperamos imediatamente a retribuição. Sempre é assim que nós gostaríamos que as coisas acontecessem. Você dá um sorriso, espera um sorriso de volta. Você dá um doce para uma criança, você espera um abraço e um beijo dela. Os pais sempre ensinam isto. Quando alguém dá alguma coisa para o filho, o pai diz assim: filho, o que é que você deve dizer? E a criança então diz: muito obrigado. Então, assim nós ensinamos e somos ensinados a fazer. E por esta razão nós sempre esperamos que haja esta retribuição do bem que nós fazemos. No entanto, meus irmãos, nem sempre é assim. Por esta razão a Bíblia diz que, mais do que fazer o bem, nós temos que ter uma coisa chamada perseverança. A perseverança no fazer o bem. Porque nem sempre recebemos a retribuição do bem que fazemos. Assim como nem sempre recebemos a retribuição do mal que fazemos. Então, esta falta de retribuição imediata, tanto ao bem quanto ao mal, gera no ser humano dois resultados. Naqueles que fazem o mal e não recebem a retribuição do mal imediatamente, gera-se no seu coração um sentimento de impunidade. Imagine se a primeira vez que alguém mentisse, ficasse com a língua dura por 24 horas. Na segunda vez que mentisse, a língua ficasse dura por uma semana. Pronto. Dificilmente ele iria mentir de outra vez. Mas a Bíblia Sagrada diz que, como tarda a sentença sobre a má obra, o coração dos filhos dos homens está disposto a praticar o mal. Está escrito em Eclesiastes, capítulo 8, e verso 11. Visto como se não executa logo a sentença sobre a má obra, o coração dos filhos dos homens está inteiramente disposto a praticar o mal. Então, existe, pela demora da retribuição do mal, existe esse sentimento de impunidade nas pessoas. O sábio Salomão já escreveu isso 3.000 anos atrás. Esse sentimento de impunidade age em todas as áreas. Age na área social, por isso tanta corrupção nos governos, por isso tanta malandragem por aí, porque mais do que a retribuição em relação ao mal, a Bíblia diz que para que esta retribuição fosse eficaz, ela teria que ser mais rápida. Mas não é. A retribuição ao mal não é rápida. Pelo contrário, ela custa muito tempo. Na justiça humana, se o camarada é pobre, até é rápido. Mas se é rico, vai, 8 anos, 9 anos, 10 anos... E quando vai preso ainda, dá um jeitinho de... Ei, vocês estão sabendo as coisas aí, não é verdade? Então isso gera uma sensação de impunidade. Não somente a inexistência de uma pena, como a demora nela. Visto como não se executa logo a sentença sobre a má obra, o coração dos filhos dos homens, então, está inteiramente disposto a praticar o mal. As pessoas pecam, as pessoas fazem tudo o que é de errado. Porque elas contam com isto, elas contam que não vai dar nada. E se der, dá bem pouquinho. Agora, meus irmãos, assim como a falta de retribuição imediata à má obra gera o sentimento de impunidade, a falta de retribuição à boa obra gera também no coração das pessoas o cansaço de fazer o bem, o desânimo de fazer o bem. Então, por esta razão, a Bíblia está dizendo: não vos canseis de fazer o bem.
não vos canseis de fazer o bem. Não podemos nos cansar. Agora, você pode perguntar assim, mas pastor, tudo bem, aí no mundo a gente sabe que as sentenças demoram a serem executadas e tal, tal, mas isso é o mundo. Mas e por que Deus às vezes demora também a executar a sentença sobre a má obra? Por que Deus às vezes demora a nos dar o bem conforme aquilo que nós fazemos? Esta, vamos dizer assim, estupefação por isto existe já há muito tempo. Um homem chamado Asaf, que era um dos líderes do cântico no templo em Jerusalém, ele escreve um salmo sobre este assunto. Vamos ler o Salmo 73, versículos 2 a 17. Diz assim a Bíblia: quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. Pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Para eles não há preocupações. O seu corpo é sadio e nédio. Naquele tempo, meus irmãos, ser gordo era sinal de ser próspero. Então, por isso aqui fala, o seu corpo é sadio e nédio. Versículo 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. Daí a soberba que os cinge como um colar, e a violência que os envolve como manto. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. Motejam e falam maliciosamente da opressão, ou da opressão falam com altivez. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. Por isso o seu povo se volta para eles, e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos, e diz: como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? Eis que são estes os ímpios, e sempre tranquilos aumentam suas riquezas. Então aqui vemos o salmista falando sobre esse sentimento de impunidade. Aí chega o verso 13, e aí ele começa a falar sobre esta canseira de fazer o bem. E ele diz: com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. Pois de contínuo sou afligido a cada manhã, castigado. Se eu pensara em falar tais palavras, já aí teria traído a geração de teus filhos. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa para mim. Ele estava desanimado. Primeiro ao ver a impunidade. E primeiro ao ver a sua vida na sua busca de santidade, a sua busca de ser inocente diante de Deus. Ele olhava para si mesmo e dizia: mas o que eu consegui sendo bom? E o que essas pessoas alcançaram sendo más? Uma situação terrível. E ele começa dizendo: quase que os meus pés se resvalaram ao ver estas coisas, quase. Vamos ler agora Malaquias capítulo 3, aleluia, verso 13. Malaquias é o último livro do Antigo Testamento. As vossas palavras foram duras para mim, diz o Senhor, mas vós dizeis: que temos falado contra ti? Verso 14, vós dizeis: inútil é servir a Deus. Que nos aproveitou termos cuidado em guardar os seus preceitos e andar de luto diante do Senhor dos Exércitos? Ora, pois nós reputamos por felizes os soberbos, também os que cometem impiedade prosperam. Sim, eles tentam,
ao Senhor e escapam. Então os que temiam ao Senhor falavam uns aos outros. O Senhor atentava e ouvia. Havia um memorial escrito diante dele para os que temem ao Senhor e para os que se lembram do seu nome. Aleluia! Glória a Deus! Voltemos lá para o Salmo 73. Mas deixa marcadinho com o dedinho aí Malaquias 3. A gente vai voltar lá para Malaquias. Então, o Asaf está dizendo, Senhor, vamos voltar lá para o 73 e verso 16. Ele disse, em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa para mim. Ou seja, ele não, por mais que ele tentasse entender, pastor Carlos Alberto, isso era muito pesado para ele compreender. Ele não conseguia achar dentro da lógica humana a razão de que o ímpio estivesse lá gordo, tranquilo. E ele ali, naquela luta, batalhando. Como isso, Senhor? Ele disse, achei pesada essa tarefa para mim. Ponto e vírgula. Aí entra o versículo 17. Até que entrei no santuário de Deus. Aleluia. Enquanto ele tentava resolver só com a lógica humana, não tinha lógica, não havia lógica. Até que ele entrou no santuário de Deus. Ele entrou na presença de Deus e deixou de olhar para as circunstâncias e olhou para Deus. E aí, quando ele olhou para a dimensão espiritual, ele disse, mas aí quando eu entrei no santuário de Deus, eu atinei para o fim deles. Eu atinei para o fim deles. Vamos ver agora Malaquias 3, versículo 16 de novo. Então, enquanto o povo reclamava e fazia a mesma constatação de Asaf, a profecia de Deus foi esta. Então, os que temiam o Senhor falavam uns aos outros, mas o Senhor atentava e ouvia. Havia um memorial escrito diante dele para os que temem o Senhor. E para os que se lembram do seu nome, eles serão para mim particular tesouro naquele dia que prepararei, diz o Senhor dos Exércitos. Poupá-los-ei como um homem poupa seu filho que o serve. Então vereis outra vez a diferença entre o justo e o perverso, entre o que serve a Deus e o que não o serve. Meus amados, a questão toda é que nós não olhamos para esta dimensão divina. Vamos fazer uma comparação entre a nossa vida e a vida da abelha. Quando eu falo sobre esse assunto, eu gosto de fazer esta comparação. Uma abelha vive em média de 28 a 48 dias. Então uma abelha vive aí mais ou menos 40 dias. É o tempo médio de uma abelha operária, 40 dias. Então veja, irmãos, veja, quando a gente diz assim, meu irmão, para quando que você está esperando as tuas férias? Você diz assim, eu estou esperando, é logo aí, eu vou sair de férias em fevereiro. Ora, fevereiro é daqui a 60 dias, para a gente, para você, é daqui a pouco. Mas para uma abelha, 60 dias é uma eternidade, é toda a vida dela. Então, se a abelhinha lá faz alguma coisa hoje, e ela tem que esperar 10 dias, misericórdia. Né? Hoje os brasileiros estão chegando aí, né, brincando até 80 anos. Então, para uma abelha, um dia da abelha vale 2 anos para um ser humano. Se a média é 40... E se esperamos chegar nos 80, então cada um dia da abelha é 2 anos para nós. Ou seja, uma abelha esperar um dia é a mesma coisa que a gente esperar 2 anos. Agora, meus irmãos, vamos fazer a comparação entre nós e Deus. A gente dá uma volta ao redor do sol em 365 dias. O sol dá uma volta em redor do núcleo da Via Láctea
só 225 milhões de anos. E o Sol é só uma estrela entre as muitas galáxias. Então veja o que é o tempo para Deus. Você diz assim, oh Deus, faz 10 anos que eu estou esperando. E diz assim, oh, já passou um segundo. Oh Deus, faz 20 anos, Senhor, estou fazendo bem. Aí Deus olha no relógio dele assim, meu filho, não bateu um segundo ainda. Então, meus irmãos, quando nós atinamos que nós não estamos falando de tempo terreno, quando nós entramos no santuário e olhamos para Deus, nós atinamos de uma coisa. Nós atinamos que nós estamos falando de eternidade. Quando tratamos com Deus, não estamos falando de 2 anos, 5 anos, 6 anos. Estamos falando de eternidade. Aleluia. Oh, glória a Deus. Imagine que você fosse um Deus e a abelha fosse o seu adorador. E depois que a abelha morresse, se a abelha fosse boazinha, ela ia se transformar numa pessoa igual a você. Aí a abelhinha estava lá trabalhando, e dizia assim para ti, ó Deus Humberto, faz aqui 35 dias que eu estou trabalhando, eu não vejo bem. Eu digo, mas minha filhinha, só daqui, semana que vem tu vai estar comigo, semana que vem tu vai estar comendo mel. Glória a Deus, tu vai parar dessa correria louca aí atrás das florzinhas, não. Tu vai sentar na mesa comigo e tu vai comer mel à vontade, aleluia. É mais ou menos isto. Para a abelhinha, 5 dias é um tempo enorme. Aleluia. São como 10 anos para você. Aí você está reclamando de Deus. Deus, eu estou dizendo, meu filho, te acalma. Te acalma. Aleluia. Está há um memorial diante de mim e tudo está sendo anotado. Tudo que tu estás fazendo está sendo anotado. Aleluia, tu és para mim particular tesouro. Vai chegar um dia que mais uma vez, outra vez, tu verás a diferença entre o ímpio e o que é santo, o que serve a Deus e aquele que não serve. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Deus é Deus, irmãos, Deus não mente, a palavra de Deus é verdade. Então Deus está dizendo, não te canse de fazer o bem, não te canse. Vamos ler Gálatas capítulo 6, verso 9 e 10. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo, vamos dizer juntos, a seu tempo? Mais uma vez. Ceifaremos. Se o quê? Se não desfalecermos. Eu quero fazer uma pergunta para você. O que é mais caro? 1 quilo de alface ou 1 quilo de nozes? 1 quilo de alface ou 1 quilo de nozes? 1 quilo de nozes, evidentemente que é mais... 1 quilo de nozes é muito mais caro que 1 quilo de alface. Por que isso? Porque o alface dá em poucos dias. Você planta e poucos dias se colhe. O rabanete a gente colhe ainda antes do alface. Mas nozes, a gente planta nogueira, ó. Demora 7 anos para colher as nozes. Escute uma coisa. Quanto mais demora para chegar o fruto, mais valor ele vai ter. Esta é a lei de Deus. Essa é a lei de Deus. Aquela pessoa que gosta de fazer o bem e recolhe imediatamente o bem, ele já ganhou o seu galardão. Mas aquela pessoa que consegue olhar para Deus e consegue entender que o seu galardão vem de Deus, que o seu galardão vem da glória, aleluia, esta pessoa receberá um galardão extraordinário. Olha o que diz o versículo 14 do capítulo 14 de Lucas. Para você nunca mais esquecer, diga comigo, Lucas 14, 14. Lucas 14, 14. Olha só o que diz em Lucas 14, 14. E serás bem-aventurado pelo fato de não terem eles com que recompensar-te. A tua recompensa
porém tu a receberás na ressurreição dos justos. Vamos ler o verso 13 também, para você compreender melhor. Diz assim o verso 13: antes, ao dares um banquete, convida os pobres, os aleijados, os coxos e os cegos, e serás bem-aventurado pelo fato de não terem eles com que recompensar-te. A tua recompensa, porém, tu a receberás na ressurreição dos justos. Vai demorar um pouco, né? É uma nogueira. Aleluia. Quando eu faço um bem para o pastor Hildo, eu estou plantando um alface. Por quê? Porque eu sei que o pastor Hildo vai ser grato e vai fazer um bem para mim também. Eu já aqui na terra recebo recompensa pelo bem que o pastor Hildo faz. E isso é normal. É normal ter essa retribuição aqui na terra. Mas a Bíblia diz que quando a gente faz alguma coisa para alguém que essa pessoa não tem com que nos recompensar. Glória. Aí sim, aí você está plantando nogueira. A gente precisa tanto comer nozes quanto alface, as duas coisas são boas. Mas quando a gente planta uma coisa que a pessoa não tem com que nos recompensar, aí você está plantando para a eternidade. Bem-aventurado tu és quando tu plantas e a pessoa não tem com que te recompensar. Mas aí, meus irmãos, entra a questão da perseverança. Não vos canseis de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Vamos agora voltar lá para o Gálatas capítulo... Não, antes de voltar para o Gálatas 6:10, vamos ver a diferença entre fazer o bem no Antigo Testamento e fazer o bem no Novo Testamento. Qual é a diferença entre fazer o bem no tempo da lei e o fazer o bem no tempo da graça? Vamos comparar dois versículos, um que fala no tempo da lei e outro que fala sobre o tempo da graça. Provérbios capítulo 3 e versículo 27, Provérbios 3, 27, e o pastor Silvio abra em Romanos capítulo 2 e verso 17. Olha só, veja bem, escute bem, olha, do tempo da lei: não te furtes a fazer o bem a quem dê, a quem dê, a quem dê, a quem dê. Fazer o bem a quem merece o bem. Estamos falando de justiça ou de misericórdia? Justiça. A lei conhecia isto. Então, faça o bem a quem dê direito, se está na tua mão o poder de fazê-lo. Isso é o Antigo Testamento. Eu faço bem intelectualmente, eu faço bem, eu analiso, esse camarada merece ou não merece? Eu posso ou não posso? Isso vai me prejudicar ou não vai? Está ao meu alcance ou não está? Aí eu faço bem. Esse é o bem do legalismo. Esse é o bem intelectual, é o bem racional. Gálatas capítulo 6, verso 10. O que está escrito? Todos juntos? Por isso... Amém. Enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a? Façamos o bem a? Façamos o bem a? De acordo com a força de nossa mão? Não, de acordo com a oportunidade. Façamos o bem a? Só a quem dê direito? Só a quem dê direito? Não, a todos. Qual a diferença? Por que lá no Antigo Testamento se dizia: faça o bem desde que a pessoa tenha direito e desde que seja ao alcance da tua mão? Por quê? Porque lá no Antigo Testamento Deus trabalha com normas, mas no Novo Testamento Deus trabalha com uma nova natureza. A salvação já não é por normas, não é por obedecermos A ou B, mas a salvação é por sermos nova criatura. É por termos a vida transformada. Aleluia. Se a minha vida foi transformada por Deus, o fazer o bem vai ser automático na minha vida. O fazer o bem vai ser natural na minha vida.
Aleluia, glória a Deus. Eu não vou fazer o bem porque a pessoa merece, não. Eu vou fazer o bem porque eu tenho o bem na minha vida. Aleluia, glória a Deus. Eu pergunto para vocês, a laranjeira faz força para dar laranja? A laranjeira faz força para dar laranja em vez de limão? Sim ou não? A laranja do céu, a laranjeira da laranja do céu, pura doçura, ela faz força para dar aquela doçura? Ela faz força para não dar limão? Ela diz assim, ó, eu vou chegando perto da árvore assim, ela vai dizendo assim, será que ele merece ou não merece? Será que ele é bom ou ele é ruim? Eu dou limão ou dou laranja para ele? É assim que a laranjeira do céu faz ou não? Não! Porque ela é a laranjeira do céu. Agora, meu irmão, se você é cidadão do céu, vai chegando a pessoa, você não fica analisando, merece ou não merece? Eu posso ou não posso? Não. Você automaticamente dá o que você tem. Isto é nova natureza. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Fazemos o bem porque o bem é natural em nós. Pergunta para o teu irmão, você faz força para dar laranja, irmão? O teu natural é dar laranja ou limão? Aleluia! Oh, glória a Deus! Oh, glória a Deus! Aleluia, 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 aleluia! Você vai numa laranjeira do céu num ano, você pega aquela laranja docinha. Aí no ano seguinte você volta lá, e aí você chega lá, você colhe a laranja, descasca e morde, é limão. Acontece isso ou não? Não. Ela não se cansa de fazer o bem. Por quê? Porque ela é a laranjeira do céu. Ela vai dar sempre o mesmo fruto. Ela tem uma natureza do céu. Aleluia. Oh, glória a Jesus. Oh, glória a Jesus. É isso que nós estamos pregando, irmão. Salvação é novo nascimento. Salvação é vida transformada. Salvação é negar-se a si mesmo e deixar que Deus entre na tua vida e mude tudo. Lá no Antigo Testamento, então, era fazer obra de acordo, se merece ou não, não. Agora, no Novo Testamento, não. Faz o bem para todos. E ele diz só o seguinte, mas principalmente aos da família da fé. Principalmente aos da família da fé. Por que isso, irmãos? Por quê? Porque você tem que dar fruto primeiro para os que são filhos de Deus. Porque você vai estar fazendo aquilo para Deus. Agora veja, meus irmãos, há pessoas, às vezes eu me horrorizo disso, há pessoas que para o seu irmão, para um crente, eles não são capazes de ajudar com nada. Mas vão lá num restaurante e dão um gorjetão lá, baita gorjeta pro garçom, nunca viu na vida dele. Chega um esmoleiro lá que nunca viu e ainda dá e olha para os lados para ver se alguém estava enxergando. Esses dias eu parei numa sinaleira eu estava no carro, aí meus irmãos, veio um esmoleiro e pediu esmola pro carro que está do lado. O homem não deu. Aí quando ele olhou, viu que eu estava olhando, pegou e olhou para mim assim. Então não é coisa, não é natural dele aquilo. Então a Bíblia está dizendo o seguinte, meu irmão, faça o bem para todos. Não te cansa de fazer o bem. A seu tempo tu vai ceifar se você não desfalecer. Mas principalmente aos crentes que você conhece. Principalmente aquele teu irmão que está orando contigo, está jejuando contigo, está clamando a Deus contigo. Às vezes nós não sabemos valorizar quem está ao nosso lado. Se torna comum. Aí chega uma pessoa que você nunca viu, vamos ajudar. Mas aquele que está todos os dias ao teu lado, você não ajuda. Isso acontece muito também na juventude. Não é? Às vezes aquela moça está orando, pedindo Jesus, me dá um marido. O rapaz, Jesus, me dá a Rebeca. Aí, meus irmãos, o que acontece? Está ali. Aí, pede, e está ali do lado. Só o que acontece, irmãos? Acontece o seguinte.
Acontece que aquelas pessoas que estão convivendo com a gente conhece os defeitos dela. Aí chega alguém de longe, um rapaz, uma moça, aí olha assim, chega lá orando, que mulher de Deus, varão do Senhor, vai ver os defeitos dele. Não é de jejum, não é de oração, não está ali ainda batalhando, clamando a Deus, né? E a moça está ali do lado de um homem de Deus, um rapaz de Deus. Está do lado de uma moça de Deus. E não entende o que Deus está dando para ele. Que preciosidade. Alguém que está crescendo junto com ele, que está buscando a Deus junto com ele, que está na mesma visão que ele. Tem defeitos, claro, mas quem não tem? E assim também na hora de fazer o bem. A gente vai fazer o bem, principalmente para os da família da fé. Ah, pastor, mas aquele irmão lá, isso, aquele irmão, aquele outro, aquele irmão... Mas, irmão, aquele que não tem defeito. O mandamento não é mais o de provérbios. Fazei a quem tem direito, conforme a tua força. Não. Agora, Deus está dizendo, fazei o bem, porque você tem o bem na sua vida. Você tem Deus na sua vida. Jesus morreu quando nós éramos seus inimigos. Aleluia. Oh, lamagaxandaraia. Se você quer entrar no céu, você tem que entrar neste caminho, meu irmão. Tem que deixar Deus transformar na tua vida. E você vai fazer o bem, não porque alguém merece ou não, mas você vai fazer o bem porque você tem o bem. Uma fonte de água doce, ela vai dar água doce sempre. Agora uma fonte de águas barrentas vai ser barrenta sempre. Então muitas vezes o ser humano é uma fonte de água barrenta. E aí ele põe o filtro da racionalidade, o filtro dos interesses, o filtro da boa educação, e aí ele até consegue filtrar um pouco. Mas chega um dia que o barro está tão forte que o filtro dele entope. E aí mostra o que é a sua natureza. É por isso que nós temos que saber quem nós somos. Por isso que nós temos que dizer como o salmista disse no Salmo 139, sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece o meu pensar. Vê se há em mim algum caminho mau e guia-me por caminho eterno. Deus, transforma a minha vida, Deus. Muda a minha vida, Deus. Eu quero ser um homem novo. Eu quero ser uma nova mulher. Aleluia. Eu quero que de mim, de meu coração, brote água limpa, o bem. Não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Caminho mais.
conhece o meu coração. Prova-me, conhece o meu pensar. E vê se há em mim algum caminho. Sai do teu lugar e vem aqui na frente. Deus falou contigo. Deus disse para ti: meu filho, eu quero te transformar. Minha filha, eu quero te transformar. Sai do teu lugar e vem aqui na frente agora. Rapidamente, passa aqui. Irmão Roberto, pode cantar mais uma vez. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me, conhece o meu pensar. Deus está escrevendo tudo neste memorial. Nada, nada, nada passa longe dos seus olhos. Aleluia. Se você quer dizer hoje para Jesus: Jesus, som do meu coração, Senhor, eu quero ser transformado. Eu quero ser um homem de onde saia somente o bem. Eu quero ser uma mulher de onde saiam somente palavras doces. Eu quero ser uma laranjeira do céu. Tu sabe, Senhor, que às vezes que eu demonstro a minha natureza de limoeiro, às vezes que a natureza do limoeiro está tão forte, Deus, eu quero crucificar a natureza do limoeiro e eu quero que saia da minha vida somente o doce da laranja do céu. É uma noite de Santa Ceia. É uma noite de nos examinarmos a nós mesmos. É uma noite de clamarmos a Deus. Sai do seu lugar e vem. Queremos fazer um convite muito especial para você neste momento. Queremos convidá-lo a participar dos cultos na sede internacional da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. A nossa sede fica localizada na Avenida Farrapos, número 312, aqui no centro da cidade de Porto Alegre. Os dias de culto são: segunda-feira, culto de libertação às 15 horas. Nas terças-feiras, o culto de ensinamento e doutrina às 19 horas e 30 minutos.
nas quartas-feiras, 9 da manhã, a consagração da União Feminina, com um culto às 11h30 e um outro culto às 14h30. A consagração da União Feminina encerra às 16h30. Quinta-feira, culto da União Feminina da Sede Internacional às 15h. E à noite também temos, às 19h30, um culto de cura divina e libertação. Sexta-feira também culto à tarde, às 15h. Sábados começam a consagração para toda a congregação, a partir das 9h, com encerramento às 17h. E ao meio-dia nós temos a ministração da Escola Bíblica. E à noite, às 19h30, um grande culto a cargo da juventude. No domingo, nós temos também a Escola Bíblica Dominical, a partir das 17h30. E à noite, 19h30, um grande culto público de salvação, cura divina e milagres. Você é muito bem-vindo em nosso meio. Venha e traga a sua família. Santo, santo.